O zagueiro Felipe Sampaio foi o primeiro dos reforços da gestão do Botafogo comandada por Jhon Testor a estrear pelo Glorioso com poucos dias de treinamento. Durante a participação no programa Tá na Área desta sexta-feira, 22, no canal Sport, o defensor falou sobre o convite recebido da equipe e destacou que não teve dúvidas de que iria se destacar no Alvinegro, após seu período na Europa. Quando recebi o convite fiquei surpreso. Quando fui anunciado até brinquei, na nova era Testor, vão contratar logo o zagueiro de primeira? Espera um pouco, apresenta um atacante. Risos. Não cheguei aqui à toa, saí muito cedo do Brasil, tive que trabalhar muito, rodar por três países diferentes e estava preparado para esse tipo de oportunidade. Quando apareceu esse convite, foi irrecusável. Existem muitos bons jogadores fora do Brasil, independente da divisão do país. Espero fazer meu trabalho bem feito aqui, sei que no Brasil não é fácil. Não tinha medo nenhum do que iriam achar, pois sabia que eu iria me dedicar, trabalhar e fazer o que vinha fazendo lá. Chegar com uma semana para estrear, num clássico, foi um casamento perfeito, pela motivação, ambiente, por tudo. Foi assim que encarei, como a oportunidade da minha vida. Estou feliz, com os pés no chão, procurando evoluir cada vez mais, completou. O zagueiro ainda destacou que ficou mexido pelo apoio da torcida do Botafogo nos confrontos contra o Corinthians, no Nilton Santos, e Ceilândia, em Brasília. Não só em Brasília como nossa estreia já foi marcante, ter visto tudo aquilo de pessoas, o amor, a chegada ao estádio, ver que a torcida comprou a ideia no dia a dia, comprometida nesse novo processo. Em Brasília foi diferente também. Na chegada ao hotel, era 17 horas e estava lotado. No dia dos jogos, o que mais mexeu é ver um pai levantando a criança comemorando um gol. Senhores, senhoras, o estádio lindo, cheio, foi muito gratificante. Independente do jogo, sempre vamos ter o comprometimento de fazê-los felizes.